Estamos hoje recebendo os dirigentes municipais de educação do nosso estado de Alagoas, realizando o 5º encontro junto com a Undime, Itaú Social, Secretaria de Educação do Estado de Alagoas, Prefeitura Municipal e o CONESUL, de mãos dadas, fazendo com que os anos finais possam ser o grande diferencial da educação do nosso estado. Esse encontro é muito importante, estão aqui secretários de todos os municípios alagoanos e vários temas importantes do ensino alagoano vão ser debatidos aqui do dia 26, hoje até o dia 28. Eu quero aproveitar para dar as boas-vindas a todas essas pessoas que vieram de outros municípios e que eles possam realmente usufruir bastante da nossa cidade de Penedo.